Flash. Esse cara é a Jota, mas ele não é Jota Flash. Fazendo esse freestyle, rimando dá prazer. Ele perde a hora H, pois não acerta o ponto G. Tá ligado? Fazendo o flow bem argumentado, eletrocutado, tô ligado, você fica eletrizado. Fazendo esse free, o verso é eficaz. Cê vai voltar igual cê veio, a mão na frente, a outra atrás. Eu não consegui entender. Ele sai na hora H, mas não acerta o ponto G. Que batalha que convidaram você? Eu vim pra te amassar, eu não vim pra te comer. Então, o rei dessa ideia. Não vem com essas ideias que você já ramelou. E responde pra plateia, que porra que é um trigojô? Que porra que é um trigojô? Pra que é um trigolô? Veio o it tricotô. Não veio me comer, graças a Deus, esse é o estudo. Se alguém comeu, pra que vai vomitar conteúdo? Aqui na praça, aí se quer vomitar conteúdo amanhã, come o Black de graça. Mas é foda que o cara sobe e fala que da bunda é aprendizado. Da bunda não é aprendizado. Isso é ideologia, ele tá sendo gastado. Não vai comer de graça, assumo no cartucho. Se quer comer, ele paga, Jota é uma puta de luxo. Olha esse moleque. Ele me cobra a vida no rap. Então já que pra tem que te pagar pra comer é uns 500, a batalha de eu vou ser campeão, que a premiação é 300. É 300, falei que é pra pagar, ele anuncia o pagamento. Aê rapaziada, o verso aqui é ligeiro. A Jota isso é batalha, cê quer dar mais pro Cruzeiro. Que cara vacilão. Você que começou falando que queria dar conta, sendo que você é um vacilão. Onde vem o dinheiro no crédito, com pura aproximação. Black, nós tá te vendo. Não vem com essas ideias aí contra dizer que você que tava querendo. Fechando, mexendo uma sala de palmas. Palminhas. E esse foi o primeiro round. Quem começou atacando foi o Black. O Chazima do Black que da minha esquerda passou muito barulho. Diferentemente do Jazz, mas o AJ tá passando muito barulho. 3, 2, 1. É isso, a AJ tá levando primeiro, mas nada está perdido, porque é tudo que vai. Ei, vamos tomar cuidado com a temática aí, hein? Vocês estão no backline, hein? Quase escorregando na linha, hein, tio. Cuidado, hein? Na corda bamba. Cuidado, hein? Que você está ligado. Vamos ver, já levanta sua mão lá em cima então, que sua mão retorne para o ar, certo? Levanta as duas mãos lá em cima, hein? É o segundo round, essa é a terceira round da Conferência Leste. Se você não tá conhecendo, você tá por fora. YouTube, dá um tapa no gostei, deixa um comentário quem você acha que vai ganhar. É o Black ou a Jota? É a batalha da arte da Leste. Uou! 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 Máximo respeito, moleque, serei notório. Ele abriu o guarda-roupa e falou: hoje eu vou me vestir no aleatório. Tá ligado? Como você é vacilão, você já jogou Street Fighter, você falou: minha roupa de hoje eu vou no X da questão. Só que essa questão não tinha X. Molecote, máximo respeito. Você pode vir vestido de Prada, que você é feio de todo jeito. Só que idiota, vou mandar uma rima reta, só mandar a ideia torta. Você perde e tá foda, no fim cê se incomoda. Hoje eu agrido a Jota e também vou agredir a moda. Sabe o que eu vou fugir? Na moral cê é inseguro. Ele não saiu do armário, pois se arrumou no escuro. Eu faço esse freestyle, essa aqui é a lucidez. Tu falou que isso é drip com o estilo que tu fez. Calmou, não vamos rimir agora. Porque o Black saiu do armário. Aliás, ele tem que se vestir do lado de fora. Tá ligado? Molecote, eu sou sua saca. Então volta pra dentro.
o mundo de Nárnia. No fim ele se abala, que agora contra-ataca. Cê tá o mundo de Nárnia, faço flow, cê caiu. Esse cara é Bactéria no mundo de Chernobyl. Caralho, eu não consigo entender. Sem maldade, acho que aleatório é resumido a você. Você foi do armário pra dentro da roupa pra Chernobyl. Mas você não veio pra batalha com uma rima pronta. Vai pra puta que pariu. Ele só fala merda com a boca. Do armário ele é otário e tá no guarda-roupa. Guardo rima na mente pra ganhar desse otário. Se tô cômodo da casa, vou salvar do sanitário. Aí, eu vou mandar minha rima. Me desclassifica, eu sou vaso sanitário. Porque sua prima sempre vem aqui em cima. Cê tá ligado? Moleque, é analogia. Vai tomar no cu, não pode nem ser inteligente na pederastia. Não pode ser inteligente na pederastia. Não rima ideologia, fala que é analogia. Para de reclamar, que aqui sente o efeito. Ideologia ou gastação, cê vai perder do mesmo jeito. Pô, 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 pô. Tem regra, eu sei que tem regra. O Andrade já tá ali falando pra caralho que eu perdi, que vai pro terceiro de qualquer jeito. Só pra avisar vocês, pra ele não ficar falando bosta na minha orelha depois. Máximo respeito, perdi um round porque falei da prima do cara, certo? É isso mesmo, isso não é nada. O terceiro round já tem. Pega você aí, ó. Pega você. Pega o terceiro round, monstro, vai vir no sangue! Galera, tá mandando em cima então. Vamos fazer um combinado. Quem tá desse lado me manda energia pra cá. Quem tá aqui me manda energia pra cá. Quem tá aqui me manda energia pra cá. Que tem batalha boa, vai gritar o quê? Sangue! Vai gritar o quê? Perdeu por cada underground e não acertou a rima. Você pede pra arte e hoje isso faz parte. Você pega minha prima ou obra de arte. Então pega a visão que é quatro, isso é de fato. Você pede assassinato, vai perder que eu desacato. Ele não pega prima, essa aqui é a cria. O dia que pega minha prima, cê é expulso da família. Mas aí, esse é o assunto. Se eu pegar é porque ela quer, eu sou expulso e ela vem junto. Não tem como me classificar se é a opinião da mina. Aliás, moleque, eu vou te responder na rima. Eu posso perder o round, aliás, a minha opinião eu sempre vou soltar pra plateia. Mano, isso daqui é MC, eu mostro minha ideia. É, moleque, porque eu vou além. Eu perco o round e eu perco a rima, mas você perde a prima também. Prima, não posso deixar os menores se perder lá na esquina. Eu perco a prima, perco a rima e não perco o talento. Rimando com esse fraco, só tô perdendo o meu tempo. Tá perdendo tempo, cê também perdendo a batalha. Com essas rimas de migalha, quem não manda só da falha. Eu achei muito bom essa sua rima aí de truque. Black Oficial, nova parte, Facebook. Na moral, ele sai de que chute, a minha é de Facebook. A dele é do Orkut, o Black MSN, quem entendeu agora? Suárez, Messi, Neymar, melhor ataque da história! Moleque, mas você não é bom, Ronaldo Lies, seu identinho, isso que é um jogão. Aliás, você tá em Itaquera, e pra mim você toma um pau. Ô Chelsea, 2012, hoje tem um MC Mundial! Ele tá de brincadeira, seu assunto é mundial, eu sou Corinthians, ele é Palmeiras. É Corinthians e Itaquera, cê perdeu pro Romarinho. Oxe, rapaziada, eu não consegui entender. Que eu lembre das batalhas, o Romarinho é o JP. Agora vocês sabem que o moleque é de gueto. Ó o pânico na Band, ó o sósia do Toretto. Ó o sósia do Toretto, falando JP. Olha o sósia do Barreto, ele é o JP. Aqui eu vou além, de a J pra JP, assim que é o talento também. Eu sou...
em mim só tem o amor. As rimas que eu faço, Deus vê como um louvor. Olha, molecote, cê tá vendo esse trabalho? Olha o girassol te mandando pra casa do caralho. Uma sala de palmas pra esse round, palmas. Meu, terceiro round da segunda fase. Quem começou atacando foi o Black, achei que ele foi superior, passou muito barulho. O AJ finalizou, achei que ele foi superior, passou muito barulho. Jurados no 3, 2, 1. AJ? É isso. AJ, próxima fase, vai muito barulho, parou o Black!